Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. That is sincere. Aquele é sincero. He is closing. Ele está fechando. You have batted. Você bateu. We will argue. Nós vamos argumentar. Are we forcing? Nós estamos forçando? She is catching. Ela está pegando. We are not imposing. Nós não estamos impondo. Those are calm. Aqueles estão calmos. We grew. Nós crescemos. You are wide. Você é largo. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.